Amigos e amigas telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. Vem chegando notícias do nosso rei das redes sociais, Rodrigo Risso, no sábado, dia 13 de abril de 2019, por volta das 15 horas, policiais receberam informações que indivíduos estariam realizando movimentação de traficância no condomínio Terra Nova. As informações que chegaram aos policiais, que seriam dois menores. Policiais, então, foram atrás da dupla que estava realizando o tráfico de drogas, ou seja, vendendo drogas no condomínio Terra Nova. Policiais, então, diante das informações das características dos dois menores traficantes, se dirigiram até o local, conseguiram abordar os dois menores, que foram apreendidos. Com eles foram encontrados 44 papelotes de cocaína de R$20, duas trouxinhas de maconha de R$10, R$100 em espécie, um aparelho celular Samsung. Os dois indivíduos foram levados para 151 DP, onde foi lavrado o auto de prisão análogo ao tráfico de drogas, na verdade o auto de apreensão, e os dois agora estão à disposição da justiça. Nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701, nosso portal está aí. Basta você acessar.